Olá pessoal, daqui quem fala é o HD. Estamos aqui com o Johnny para gravar Construir Adivinho no server do login. Olá pessoal, daqui quem fala é o Johnny, estamos aqui no Minecraft Games para gravar Construir Adivinho, que para quem não sabe, para quem sabe, Agora não te percebi. acho que é. Para quem não sabe, é o server do login, é Minecraft Games. um youtuber. O login é um youtuber BR, não sei. Vamos lá esperar um bocado e vamos ver como o tempo passa depressa. Ó, vejam o tempo a passar depressa. Voltou. Viram como passa depressa? Vamos lá. O que é que será que ele vai construir? Este minigame também há no Adminion. Mas dá mais lag e dá para piratas agora. Este não dá. E nós chamamos de lag menu. Só brincar. Tem alturas. Vamos fazer lag menu. E olha Deadpool. Eu não O vejo. que é Ai. aquilo? Pirâmide. O que será? O que é? Não é. Oh. O que é aquilo? Alguma galinha qualquer. Não sei. Que é aquilo deve ser? Que mal. Ainda quero saber o que é aquilo. Nem consigo um templo do deserto, mas pronto. Não sei o que é. Não sei, não faço a mínima. Se for uma pirâmide, ele faz a mínima. O que Não, o era? que era mostarda. Era. Mostarda! Era muito maior. Estou virado de nada. Ah. Eu vi que vi. É, não, não. Eu estou a olhar para ali, não se preocupa. Não pode falar. Ainda não sei o que é. Ué? O que é aquilo? Ah, luva? Não sei. Duvido que seja uma luva. Eu não sei o que é. O quê? Ketchup? Acho que é assim que se escreve. Não, não é. Cama! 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 Não é. Ui, não é? Bad. Não, isto é português. Brasileiro, nesse caso. Brasileiro. Como é que se faz cama em brasileiro? É cama. Chocolate? Bro. My God! Chocolate. Aquilo era chocolate. É, não. Eu acho que isto vai ficar mais ou menos bem desenhado. Diz-me o que é. Não. Eu tenho que construir um coiso. Oi, é minha vez, é minha. Ai, ó. Desculpa, aproveita bem. Não sei se isto vai ficar bem. Tu és maluca por mim. Olé. Olha para mim, olha para mim. Não, estou a construir. Minuto, minuto. Computador. Não. Computador. Não é um computador. Monitor. Não é um monitor. Mas que porcaria é? Não sei, eu já vi alguns assim. Vamos. Deixa-me acabar e vai ver que isto não é um bom. 30 segundos, não vai dar para terminar. Estou dentro. Estou Construo, constrói. é diferente. Não. Sofá. Um sofá fechado. Não percebo o que é. Olha, ninguém adivinhou.
Eu acho que se percebe, não é? Estás-te a meter com a minha miúda, se pá. Oh, moço, vê lá. É, de alguma forma se parecia aspirador. Com um aspirador. De alguma forma, lá no fundo. Um aspirador? Como é que é possível? Pergunta aí se me citem. Oh, wow. Oh, moço. Ah. Ela não quer nada contigo, pá. Oh, MC! Parecia há bocado, agora já não parece. Vou ver do outro ângulo. É, moço. É minha. Não gosto de saber. Deixa a minha namorada, pô. O que é? O que é que pode ser? Um aspirador. Não, isso foi bocado. Rato. Né? Cueca. Se é que a sério. Cueca. Não. Cueca. Acertei! O que é? Não vou dizer o que é. Vê-se bem. Se não perdi a piada. Não se vê, é que ele não se parece. Acho que. Espera. Parece com uma coisa. A sério, âncora com um. Eu vou usar âncora com um. Bom. Mas acertei! Não viu o que é que ele vai construir? É aquele gajo que se meteu com a minha miúda. Não é tua. Quer dizer, olha, vou ter com ela. Oh, Imici! Olê! Eu estou a ver ali ao fundo. Pera. Aí, esta é mais linda. Decide. Não, esta. Bandeira. Enganei-me a escrever bandeira. Não. Bandeira. Sei lá, de alguma forma pode ser uma chave. Picareta. Martelo. Picareta. Não sei. Podia ser uma picareta. Um jogo. Ah, já sei. Não sei escrever. Diz-me. Acho que não é assim que se escreve. Gimlet? Gimlet. Não é Gillette? Gimlet, é como dia. Não! Sim. É Gillette. Gimlet. É Gillette. Gimlet. Gillette. Não sei o que é. Vou ver da tua. Não. Já está. A televisão é mal azul. Que é aquilo? Era uma pá, a sério, que mal feita. Vê lá. Uou. Não, contigo no meio não quero. Que é que será aquilo? Cana? Precisamos de uma coisa. Não digas, não deve ser coisa boa. O que será? Que não sei o que é aquilo. Sei eu. O que é? Parece uma coisa daquelas de peso de levantar. Só que tu vive. Um cálice. Copo. É um cálice. Não é? Pô, mas aquilo parece um copo. Um caldo, isso é um copo. É um copo de vinho. Sei lá, já nem tenho ideia. Não! Uou. O gajo está sempre a meter com a minha miúda. Ah, também ela é uma traidora. Afinal, o que é? Para toda a gente estar a assustar. Não sei o que é, era taça. Sério, para mim aquilo não é uma taça. Yeah! Yeah! Vou dar um pequeno corte e vou tentar acalmar o Joninho. Voltamos, e o Joninho faz chover, que já está mais calmo. Parecem óculos. Aquilo de alguma forma poderá vir a ser um carro. Carrinho de caminhão.
Acho que é assim que se escreve em. Não é do Brasil? E aí? Hã? Não, que eu quero saber. Vou dar uma dica. É muito rápido. Nossa. Oh. Corta tempo. Creeper. Sério? Constrói. Mete cabeças de creeper. Ah, pronto, já agora. Já que ele disse. Se ele disse. Pronto. Cabeças de creeper. Oh. Agora vai andar aí a mostrar. Oh, já estão todos. Sorte. Creeper. Também ganhaste muitos pontos, acho eu, não? Nem. Nem por isso. Só tenho 3 pontos. Eu tenho 8. E o Creeper? É que eu gosto muito de uma música que é Creeper. E o Creeper? Ok. Pirâmide. Nope. Para com isso. Expresso. Templotes. Templotes. Já meteram o tempo. Ele desenhou uma coisa. Oh, se calhar é mesmo, eu vou escrever. Não, ele deve estar. Não é, ele está a gozar. É, mas, tipo... mas podia ser, eu acho que não, mas. O login acho que não é demente. Não é, não deve ser. Não deve ser. Oh, é, ele está a gozar. Está mal escrito já agora. Não sei. Não queria escrever a janeira. Ok. O que é que sabes? Oh, não é. Será? Não. Não é, mas está bem. Já percebi que esse caso não está dando. Cabeça! A sério! Oh! A sério! Oh pessoal! Eu fiquei em segundo, poderoso! Ok, pá, devia ter ficado melhor. Eu fiquei em quinto. Mas ok pessoal, o vídeo vai ser um bocado curto, mas vai ser este. Ok. Muito curto. Ok. Mais ou menos, tem 12 minutos, 13, mais ou menos, só volta disto. Ok pessoal, espero que tenham gostado do vídeo e até à próxima. Não sei onde é que é o Zanico, mas tanto faz. Tchau!